get to hear me now. E por que que tu tá me empurrando? Porque você é uma panda, eu quero te empurrar pra água, que você não toma banho, você só fica dormindo. Nossa, você que é uma banana podre. Então, eu tô um pai, pelo menos. Pra gente ir pra escola. Ai, mãe, Deus. Eu já sou linda. Viu? Fica aí brincando que nem doida, vai cair da escada mesmo. Você que me empurrou. Porque esse suco de laranja, ele é um pouco mais fraco do que a própria lava. Ai, meu Deus, gente. Essa vai acabar logo isso aqui? Não dá de saber quando vai terminar. Sumiu! Ai, meu Deus. Né? Misericórdia. Ai, meu Deus, eu me matei. Eu sou trouxa. Tranche em mim. Como é que trancha? Aí, vem, sobe. Ah, tá, peraí. Ai, eu tô no cavalinho. Nossa alegria, tipo, eu vou perder o... Sou no. Oi, pandinhos, sejam bem-vindos. Oi, pandinhos. No vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Fluida Facility, junto com a Maria. Ah, eu achei que tava no Murder Mystery 2. Socorro, tá passando o carro das frutas aqui, gente, socorro. Ó, vamos usar o PCD. Opa! Vamos stalkear ele.